Olá, sejam bem-vindos ao canal Dicas do Instalador. Hoje vamos solucionar um tipo de defeito dessa fechadura que não abre. Você aperta o botão, ela dá o sinal, mas não abre a porta. Esse tipo de defeito é exclusivo do que? A fechadura fraca. O que vai acontecer? Como que eu sei que a minha fechadura está fraca ou não? Você vai abrir a porta, deixar a porta aberta e apertar o interfone. Você vai fazer isso aqui, ó. Com a porta aberta, se ela fizer isso, eu sei que a energia tá vindo aqui. O que acontece? Mas quando eu fecho ela, tento com ela acionada aqui, ó, que vou apertar lá, essa peça aqui vai dar pressão, ela não vai escorregar, vai acontecer isso aqui, ó. Eu vou simular o defeito, ó. Como se tivesse alguma coisa bloqueando, ó. Vai acontecer isso, ó. Ó, vou deixar um pouquinho mais fraquinho aqui, ó. Viu? Acho que deu para vocês ouvirem, ó. Vai acontecer esse tipo de defeito quando a porta estiver fechada. Se você está com esse defeito, o que acontece? Tá chegando pouca corrente. Ou a sua bobina já ficou fraca, ou o interfone está jogando baixa corrente. Há uma opção de regular esse problema, ajustar, deixando o que? Essa fechadura mais sensível aqui, ó. Uma outra opção seria adicionar um kit relé com um transformador para jogar 12 volts aqui através de um relé. O seu interfone acionaria um relé, o relé atracaria e jogava 12 volts de um transformador exclusivo para a porta. Mas isso é assunto para um próximo vídeo. A gente vai falar o que? Sobre como ajustar essa mecânica para ela ficar bem mais sensível. Qualquer mínima corrente vai desarmar isso aqui, ó. Qualquer tensãozinha que vir aqui vai desarmar. O que a gente vai fazer então? Qual o passo a observar, ó? Esse primeiro, o ângulo aqui, ó. O ângulo, esse tipo de ângulo ali, ó. E aonde ele tá pegando, viu? Que ele tá pegando mais na pontinha lá, ó. Não tá pegando muito de cheio. Não tá muito assim, ó. Se estivesse pegando cheio, ele ficaria daquele jeito lá, bem justinho, pegando bem de cheio lá, ó. Mas então ele tá ajustado para quê, lá, ó. Viu, ó? Ele pega faltando um pouquinho, ó. Viu, ó? E tem um pouquinho de ângulo nessa peça aqui, ó, para cima. Na original, na nova, se a sua for novinha, o ângulo vai vir assim, ó, para baixo. Vai vir um ângulo aqui assim, ó. Vai ficar daquele jeito assim, ó. Quando dá desgaste, ou você deixa o ângulo, passa uma lima e deixa o ângulo bem retinho. Tipo nesse exemplo aqui, ó. Você deixa aquele ângulo ali, ó, bem retinho, passa uma lima, deixa bem lixadinho, limo, sem ficar áspero. As peças tem que ficar lisinhas. Qualquer coisa você passa uma liminha aqui em cima também. O que você pode tentar? Pegar uma vaselina e passar um pouquinho aqui, ó, nessa junção aqui, ó. E fechar a porta e fazer um teste para ver se ela, com a porta fechada, se ela escorrega lá. Se a eletroímã puxa e escorrega lá. Se mesmo assim você tá apertando, tá dura que não puxa, então você vai ter que tirar um pouco da tensão dessa mola aqui, ó. Como é que a gente tira a tensão dessa mola aqui? Vou te dar um exemplo aqui, ó. Como é que eu solto essa fechadura sem mexer nessa mecânica aqui, ó? O que eu faço, ó? Eu vou deixar ela assim, ó. Eu vou apertar aqui. Eu vou pôr uma chave aqui, ó. Vou pôr essa chavinha menor aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Vou pôr uma chave aqui, ó. Viu? A fechadura vai ficar puxada. Ela não vai lá pra frente aqui, ó. O que eu vou fazer agora? Eu vou soltar os dois parafusos aqui de trás, ó. Vou soltar os dois parafusos. Viu? Solto o outro. Viu? Eu vou soltar aquele miolo da bobina. Poderia até deixar esse parafuso aqui, ó. Não, eu tenho que soltar. Sim, eu solto os dois parafusos. O que eu vou fazer agora, ó? Eu vou pegar uma chavinha aqui, ó. E empurrar ela aqui, ó. Forçar ela, ó. Viu? Vai ficar assim, ó. O que eu vou fazer agora? Eu vou puxar. Vou tirar essa peça. Viu? Tô com ela puxada, ó. Vou tirar essa peça. Cuidado com as pecinhas aqui, ó. Ó, tô com ela puxada aqui, ó. Torcida ali, ó.
Agora eu vou tirar essa peça aqui, ó. Tira essa peça bem devagar por causa desse pininho aqui, ó. Esse pininho aqui não pular para fora. Viu? Eu tirei essa próxima peça. Agora eu vou tirar aquela pecinha lá, ó. Vou pegar nela, ó. Vou pegar com cuidado porque tem uma molinha lá atrás, ó. Viu? Vou separar aqui a parte. Geralmente, na fechadura nova, essa mola aqui vai ter bastante tensão, que ela vai ser um pouco grande assim, ó. Vai ficar assim mais ou menos, ó. Viu? Ela vai ter essa tensão aqui, ó. Vai ficar bem tensionado, ó. O que que a gente vai fazer com essa mola? Eu vou reduzir um pouco o tamanho dela, ó. Eu vou apertar ela aqui um pouquinho ou cortar um pedacinho da mola. O que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar ela lá, ó. Viu? A mola ficou pequenininha, ó. Eu tenho só uma pontinha da mola lá pra fora, ó. Ficou só uma pontinha da mola. O que que eu vou fazer, ó? Vou voltar ela de novo. Vou voltar a mola lá de novo. Qualquer coisa eu vou ajustando. Se eu aumentar um pouquinho, deixar uma pontinha maior, eu vou soltando esse pino mais pra fora. Agora de novo eu vou colocar aquela peça ali, ó. Eu vou colocar ela. Eu vou pôr assim, ó. Eu vou pôr aqui embaixo, dar uma torcidinha, encaixar lá dentro primeiro e depois vir aqui pra cima, ó. Coloquei a peça, ó. Agora eu vou vir com essa próxima, sempre segurando a bolinha aqui com a mão, ó. E vou encaixar ela lá, ó. E ó, encaixei ela lá. Ó, volta a minha fechadura. E vamos pôr o parafusinho, vou pôr um parafusinho aqui, ó, só pra gente testar lá, ó. Você pode pôr só um parafuso pra alinhar e você fazer um teste. Já coloquei um parafuso. Voltei ela, ó. Viu? Olha lá, ó. Ela tá aqui. Eu vou apertar lá. Viu que ela ficou bem mínima lá, ó. Pouquinha coisa aqui agora. Ela não tem muita tensão aqui, ó. Aí você vai fazer um teste. Você vai apertar o interfone que aqui vai ficar bem mais sensível, ó. Você também pode limar um pouquinho para ficar um pouquinho na diagonal, não muito, senão vai escorregar demais. Essa porta, se ficar sensível demais, vai dar outro tipo de defeito, qual? Que ela não vai trancar. Se ficar muito sensível, não vai trancar. Então você vai soltando e dando um grauzinho naquela mola. Então esse aí é o defeito, para aquele tipo de defeito que eu te falei lá no início. Com a porta fechada, a fechadura você vai ouvir, vai pôr o ouvir, você vai ver aquele barulhinho, né? Faz um barulhinho, mas não abre. Então eu sei que tá faltando força. Então com esse tipo de ajuste, eu vou deixar ela mais sensível. Com um pouquinho de força ou só um toquezinho lá, ela já vai desarmar a minha mecânica aqui, ó. Vai puxar isso aqui, ó. Porque quando eu aperto lá, ela tem que ter um pouquinho de força para escorregar essa peça aqui, ó. Essa peça aqui tem que escorregar, ó, até soltar lá, ó. Então fica aí a dica para quem tem esse tipo de defeito com a fechadura HDL C90. Não se esqueça de compartilhar o vídeo, de deixar o like, de se inscrever no canal, porque isso nos ajuda bastante a criarmos mais conteúdos para você. Então obrigado a todos, até os próximos vídeos.